O tempo de Deus às vezes parece demorar, mas eu estou aqui nesse fim de tarde para te dizer que o tempo de Deus chegou na tua vida. O tempo de Deus te exaltar. O tempo de Deus trabalhar ao teu favor de uma maneira diferente. O tempo de Deus te honrar. Se prepare, você vai ter surpresa no meio do deserto. Uma porta grande Deus abre para você e você vai testemunhar. Uma ótima noite, Deus te abençoe.